os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito inscreva-se em nosso canal no YouTube youtube.com/sni-brasil curta nossa página no Facebook facebookcom sni e acesse sni.org.br Programa Aceite o Noie na TV a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Uma alegria inexplicável é poder compartilhar com vocês as mensagens positivas de mais um programa Aceite o Noie, o um modo feliz de viver. E o programa de hoje, como sempre, muito especial. O preletor Edilson de Souza Mendes ensina que a queda é uma grande oportunidade. Para que você possa aprender, para que você possa ter é, é, um novo rumo para a sua vida, não importa se você caiu. Já no quadro de perguntas e respostas, o preletor Eni Massacihara recebe o preletor Luiz Miguel Dávila Mendonça, que desata mais um nó apresentado por uma de nossas telespectadoras. É normal que o marido se pareça com o pai? As atitudes de, do marido não faz lembrar o papai. A atitude da mulher faz lembrar da nossa mãe. Então fique conosco e sinta-se tocado por uma poderosa mão divina que tudo consertará em sua vida. Não sabe daí? A vida é um palco festivo oferecido por Deus para que vivamos as alegrias infinitas de criação e renovação. A capacidade infinita de cada ser humano Produzem incríveis e inumeráveis mundos, colorindo o palco com a satisfação da criação. Temos o dever de progredir, prosperar, expressar, aperfeiçoar e polir nossa capacidade sempre. Aos que buscam a prosperidade, as orientações contidas neste livro buscam fazer com que as pessoas despertem a consciência de que cada um é dono de seu próprio potencial e que possa utilizar a força que traz dentro de si. Pois somente assim brotará a capacidade oculta em seu interior. Para adquirir o livro aos que buscam a prosperidade, ligue de telefone fixo para 0800 770 2600, de celular para 0 Operadora11 574 4180, acesse www.sni.org.br barra livraria virtual ou procure uma sede da Seitonoe próxima de você. Pertence ao grupo de pessoas prósperas decididas a encontrar o tesouro da vida. Adquira já o seu exemplar do livro Aos Que Buscam a Prosperidade. Muito obrigado. Temos energia, mas não somos postes. Temos raízes, mas não somos árvores. O princípio básico da vida é a atividade. Se vierem abismos, eu os pularei. Se me impuserem os paredões, eu os escalarei. Porque aprendi na Aceitona que a queda é uma grande oportunidade. E vamos acompanhar agora a palestra do preletor Edilson de Souza Mendes para compreender com maior profundidade essa questão. Olá, meus amigos. Vocês que nos assistem agora por este canal, muito obrigado. Sei Tchonoye, um modo feliz de viver. É, então, a queda é uma oportunidade. Né? É o nosso tema de hoje, que está no livro. A queda é uma oportunidade. Como alguém pode estar descabelando nesse momento, né? com um monte de cheque né? voando, né? com um monte de cheque predatado, dizendo que é, né? está falido é, e que a vida realmente é, não faz mais sentido estar vivendo? É, então, por isso. Ah, meu amigo, a partir de agora você vai estar recolhendo todos esses cheques, você vai estar recolhendo tudo aquilo que você é, achar que está atrapalhando a sua vida, porque a sua vida agora parte para uma, um, novo, um novo rumo. Então, a queda é uma oportunidade. Como assim? Então, o doutor Masaharu Taniguchi, ele diz assim, muitas vezes a queda é benéfica. Se as sementes não caíssem na terra não teríamos safras de cereais, de frutas, etc. Justamente porque as sementes de arroz e de frutas caem, é que elas germinam e posteriormente podemos colher e comer arroz e deliciosas frutas. Então, se nós aprendemos com a natureza, veja só, se a semente ela não cair, se a semente ficar grudada na árvore para o resto da vida, dizendo, Eu vou ficar aqui segurada, vou ficar aqui segurada, não vou cair, não tem como a, realmente a humanidade, uh, não tem como as pessoas saborear tantas frutas, né tantas coisas deliciosas que há na natureza. Assim também é o ser humano. Para que você possa aprender, para que você possa ter é, é, um novo rumo para a sua vida, não importa se você caiu. O interessante agora é que com toda a sua, é, com toda a sua luz, com toda a sua vivacidade, você dizer não, agora. É uma oportunidade para uma grande vida. Porque realmente agora aqui nasce uma nova pessoa. Então, esse nascer uma, uma nova pessoa significa você mudar seus pensamentos. Né? Nascer significa você tomar um novo rumo. Se até agora você tinha um caminho que você ia para o seu trabalho, você quer ter um. Você quer fazer com que a sua mente tenha é, uma, é, uma, uma nova luz, então mude o seu trajeto a sua mente ela vai começar a gravar dizer assim puxa vida isso aqui é um novo rumo esse aqui é um novo caminho você vai estar descobrindo nesse novo caminho para ir você para o seu trabalho é né? uma nova alegria e então é, assim mesmo é que o Dr Massaratto Taniguchi dizendo com essas a, a, as sementes né? tem sementes que elas são levadas pelo vento e elas é, elas são levadas né, a quilômetros e mais quilômetros estão né, sendo levada pelo vento e ela cai num determinado local e então ali ela nasce né, com um, um, uma nova é, uma nova árvore ela nasce né, é, é, com uma, uma nova vida portanto meu amigo não fique lamentando para que fica lamentando fica, até a própria, a própria palavra né, reclamar é, quando nós estamos falando reclamar, quando nós ficamos reclamando pelas situações da vida, significa você aclamar três vezes. Tá? Ou seja, reclamar, aclamar, falar. Então está chamando o problema, tá? mais e mais, gravando o problema cada vez mais no seu interior, no, no, na sua mente. Então você está tendo esse tipo de crença, é porque realmente está só reclamando. E pessoa que reclama muito, geralmente tá? são pessoas intolerantes pessoas que têm problema de pressão alta, tá? pessoas que é, geralmente têm problema de artrite, de artrose, por quê? Porque a mente está sempre em atrito. Então, por isso, é, é limpe a sua mente, tá? com as novas palavras, novo rumo e com certeza vai manifestar uma a saúde plena do qual você é, é que você realmente é originado na sua desde o princípio. também, então, então ele diz assim. Essa é a consideração positiva a respeito de queda. Do ponto de vista do ser humano, mas é válida também para a própria semente. Se a semente pensasse, talvez ficasse triste ao ser lançada na terra e lamentasse, né? que desgraça, fui jogada na terra, serei pisoteada e acabarei morrendo. Mas o fato de ter sido lançada na terra é a oportunidade que lhe foi dada para se desenvolver. E então. Essa, é, o fato de ser lançado na terra é que está sendo criada uma nova oportunidade. e então para que ficar lamentando havia é, um, um, um casal né, de, é, de adeptos da seonoyer que participava né, no, no Paraná é, e certa vez né, ele perdeu né, todos é, os seus negócios devido à economia brasileira e dentro dessa, dessa situação eles chegaram à falência. E então a, a mulher, o que, que ela fez? Ela começou a todos os dias, né, diante do oratório, deixar um recadinho para o marido. Ela dizia assim: Eu não casei com um fracassado, eu casei com um homem próspero. E deixava lá os recadinhos para ele. Toda vez quando ele começava a fazer as orações, ele encontrava aquele recadinho. Então ela afirmava: Eu não casei com um fracassado, eu casei com um marido é, é, cheio de sucesso e então quando ele via é, então nascia dentro dele uma nova é, vislumbrava um, um novo caminho puxa vida eu tenho a minha esposa do meu lado ela está junto comigo e então é, e, e assim a, as filhas né, desse casal também passou a deixar recadinho para o pai dizendo meu pai é o melhor pai do mundo é um pai rico e então quando o pai via aquele recadinho, ele passava a acreditar né, naquilo que estava escrito, que as, que as filhas dele também estavam do lado dele. E então ele trabalhava com vendas, e, e a mulher dele, ele, ele, nos no seus negócios, ele mudou né, de, de ramo né, e trabalhou, começou a trabalhar com, com vendas. E então, nessas vendas, é, é, ela disse, começou a escrever para ele, hoje você vai é, estar. É, fazendo o pedido de, de, de X valor e deixava lá é, o, o recadinho no oratório. Ele fazia a oração e já visualizava. E, então ela ligava para ele lá de casa e dizia assim: Olha, é, é, agora nós vamos fazer um pedido, você vai receber uma ligação de um pedido de tanto valor. E assim passou a acontecer. Todas as vezes, quando ela mentalizava, né, manifestava lá na empresa do marido. É, todas as vezes que a filha mentalizava, também manifestava as ligações, e em pouco tempo aquele casal eles é, recuperaram né, tudo é, que é, fenomenicamente havia perdido, mas sabia que no interior deles é, havia uma vida infinita, e essa vida infinita é que realmente faz prover todas as coisas que é, as pessoas necessitam. Então, portanto, é, então não fique lamentando. Agora, se você ficar lamentando é, diante né tá no chão, ergue-te agora. Então, nesse momento, começa a vislumbrar uma nova vida. Então, ao cair na terra, a semente perceberá que está no solo fértil. É, então, quando nós tivemos uma queda, então perceba, Deus está do seu lado. Então, aquele que tem realmente uma esperança, né, dizem que se jogar uma pessoa né, próspera dentro né, de um rio, tá? aquela pessoa ela sai com um peixe, de é, peixe dentro da boca dela. Por quê? Porque ela foi jogada lá, dentro do rio, lá no fundo, né, e ela sai com um peixe dentro da boca. Então são as pessoas prósperas, são as pessoas que vêem dentro da queda uma grande oportunidade para crescer. E então, o que, que nós vamos fazer agora? Também ter essa, esse essa mesma tipo de visão dizem né, que a Madre Teresa é né, uma grande um grande exemplo né, para para este mundo é né, uma, uma pessoa que é, que manifestou realmente pleno o amor ela chegou ela tinha um grande sonho de construir um grande albergue e então ela chegou né, para um grandioso empresário e, e mostrou o projeto dela e que ela estava ali é, é, pedindo ajuda e então ele foi e perguntou: Quanto que a senhora tem? Aí ela disse assim: Eu tenho três centavos. E então é, ele começou a rir diante dela. É, e ela perguntou: Não, Por que, que o senhor está rindo? E ela disse: é, Perguntou, né? Por que, que o senhor está rindo? Ele disse: é, Uai, é porque a senhora é, disse que a senhora está me mostrando um grande projeto. Eu perguntei quanto que a senhora tinha. E a senhora disse que tinha três centavos apenas. Como que a senhora vai construir um projeto desse com três centavos? E aí ela disse, mas eu não disse que tinha apenas três centavos. é disse, lógico, a senhora falou que tinha três centavos. E ela abriu a mão, de fato tinha três centavos. Mas ela disse assim: eu tenho três centavos e Deus. E então, três centavos e Deus. Para aquele que tem Deus dentro, dentro do seu coração. Aquele que tem Deus né, dentro da sua mente, aquele que tem Deus nos seus pensamentos, com certeza, meu amigo, você tem tudo, porque realmente Deus é fonte de todas as coisas boas. Então, buscando essa fonte, buscando essa, essa fonte de infinita possibilidade, nossa, a sua vida, realmente, olha, meu amigo, você está feito, porque você realmente está manifestando plenamente Deus. Também o professor Masaharu Taniguchi, ele diz assim, quando uma semente é lançada na terra, o que ela faz em primeiro lugar? Olha só a pergunta. Quando uma semente é lançada na terra, e o que ela faz em primeiro lugar? Ela lança raízes para se firmar no solo. E então, e o ser humano? Quando nós caímos, o que nós devemos fazer? É, então, a partir daí, a sua energia é, a sua energia se concentra no sentido de germinar em direção à luz. Voltar-se em direção à luz é o primeiro passo para transformar a queda em oportunidade para se fortalecer e se desenvolver. Então, ou seja, a semente caiu, ela não ficou lamentando, não é? Então, ela caiu, ela viu ali uma grande oportunidade, vou começar... É a lançar as raízes. Para quê? Pra, lançando as raízes, ela vai se fortalecer. E a vida, é, a natureza, naturalmente, ela vai estar é, manifestando. Então, ela não ficou reclamando. É, será que eu saí daqui de dentro? É, será que o eu, que, eu, que eu lanço ficou fazendo perguntas? De forma alguma. Vocês sabiam tá, que a pérola, para ela é, se tornar uma, pé, uma pérola. Foi um grão de areia ou algum outro tipo de substância que conseguiu tá, perfurar a ostra e se alojar dentro da ostra. E então, o que, que nós queremos dizer com isso? Que uma pérola, quando ela não é, ou seja, quando a, a ostra, quando ela não é perfurada, ela não pode produzir pérolas. Então, o ser humano também é a mesma coisa. Se nós. Né, é, ou seja, tivemos só sucesso, sucesso e mais sucesso, né? lógico que a vida pode ser assim também, né? mas é dentro da queda que nós descobrimos o sucesso. porque é dentro da queda que nós vislumbramos novas possibilidades, novos rumos e então esses novos rumos é, é um rumo né, de uma vida repleta de felicidade. Então, se, é, se eu falar assim, se permita ser uma, é, uma ostra, não se... então, se você também foi perfurado tá, como uma ostra, então veja nessa grande oportunidade de fazer uma pérola maravilhosa. Então, dizem por aí, é, o, o dito popular, né, que se te derem um, um limão, então faça dele uma limonada. Né, não vá fazer, é, não, não fique lamentando porque ganhou um limão. Que bom que ganhou limão porque você pode fazer uma limonada maravilhosa. Então assim são é, as quedas, né, as aparentes quedas que nós temos na nossa vida. Porque nós estamos vendo dentro da queda uma grande oportunidade para crescer cada vez mais. Ah, na posição em que cair deve se aproveitar o momento e reagir. Então meu amigo reaja. Ah, como que eu faço para reagir? Primeiro pense em Deus. Tá? Não fique pensando ali Ah, mas eu caí num buraco muito grande Ótimo, então você vai poder Estar né, tá, é, escalando né, uma, é, um, uma, uma grande é Um grande paredão Então é dentro dessas, de, dessa, dessa grande escalada né, É que você vai ver que Quanta energia você tem quanta, Quantas oportunidades Você tem para estar tá extraindo Essas possibilidades Dizem né, que é, Quando ah, a leoa é, ela dá é, a, a cria. Né? Quando chega uma oportunidade, ela pega o seu filhote e joga numa ribanceira para quê? Para que o filhote ele possa estar tá extraindo, né? porque se ele é o rei, o, o rei da selva, então ele tem que extrair toda é, a, sua, a, sua, a sua garra, né? toda a sua força, e é através dessa queda que o leão ele começa a estar. É, extraindo toda essa sua força, né? subindo né? o paredão da ribanceira. Também a águia, a águia, né? quando ela, o, o filhote está pronto para voar, ela pega o filhote e joga lá de cima. E então o filhote ele vai começar a voar. Se ele não voar, ele não vai ver poder lá de cima ver quanto realmente é maravilhoso. E a águia é a ave que voa mais alto de todas as aves é a que voa mais alto. E então voe mais alto. Seja uma águia, seja um leão. Mas estou dizendo que é para você extrair essa força e ver nessas possibilidades que caiu. A grande possibilidade para você crescer cada vez mais. E então é, o segredo do sucesso na vida também consiste em aproveitar bem a posição em que estamos agora. Deixando escapar agora, perdemos a oportunidade. Está lamentando por causa do emprego? Está lamentando por causa do salário? É, seu salário se está tá baixo? É. é porque, justamente, você não tem gratidão. Então, pessoas tá aqui é, que ama mais, que perdoa mais, que dedica mais. Essas pessoas se tornam diferentes na multidão. Então, não seja mais um na, na multidão. Essas pessoas, elas se tornam diferentes porque elas são sempre lembradas. E então, quando houver é, uma, é, uma promoção lá na, na, na sua empresa, quem é que eles vão chamar? Aquele que dedicou mais, aquele que amou mais, aquele que perdoou mais. E então, é aí que, é justamente por isso que o doutor Massaharu Taniguchi está dizendo, tá? é, que nós devemos né, aproveitar a posição que nós estamos agora para é, dar o nosso salto para o nosso sucesso. E então, é um erro pensar, quando chegar uma oportunidade melhor, vou me reger De forma alguma, a oportunidade agora. Faça você dessa grande oportunidade. E para você se tornar cada vez mais grandioso, nós vamos presentear você com uma revista da Seichonoye. Ligue agora, 0800-770-2600, que nós vamos presentear você com uma revista no seu endereço gratuitamente. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado, muito obrigado. O preletor Enio Massaque Rara recebe agora o preletor Luiz Miguel Dávila Mendonça no quadro de perguntas e respostas. Uma senhora aflita pede ajuda. Quando brigo com meu marido, lembro do meu pai, pois eles se parecem muito. É normal que o marido se pareça com o pai? Acompanhe. Obrigado, é assim que nós trazemos respostas para você. E hoje, aqui no quadro de perguntas e respostas, o diretor Miguel Dávila. Tudo bem, Miguel? Muito obrigado, professor, todo graças a Deus, muito bem. Obrigado por ter vindo aqui, né, professor Miguel? Obrigado. Viajando muito aí pelo Nordeste do Brasil? Ah, Imperatriz, Teresina, São Luís. Estão regionais que estão trabalhando muito. Parabéns para esse que está se dedicando. Muito frio lá, professor? Ao <laughs> contrário. <laughs> Muito, Maravilhoso lá. Muito calor, né, professor? É, é, é quentinho. Ah, mas eu gosto, hein? Que bom, que bom. Professor Miguel, chegou uma pergunta aí para o senhor, hum. que diz assim, quando brigo com meu marido, lembro do meu pai, porque eles se parecem demais. E, ela, e a dúvida dela é, não só porque brigam, mas por que, que os maridos têm que ser parecidos com os pais? Hum, parecidos não no sentido físico, né, mas nas atitudes. Isso aparece mesmo é... é só uma alguma coisa que ela está pensando que seja assim sabe que professor Enio muitas vezes falando assim com oh, oh, mulheres homens chegamos à conclusão seguinte eh, aquilo que os livros da ciência não enfim na pesquisa você teu marido lembra teu pai sim a tua mulher lembra tua mãe sim ou seja Parece que, no fundo, assim, a gente atrai uma pessoa semelhante a papai, semelhante a mamãe. Hein? Então, muitas vezes, as atitudes de, do marido nos faz lembrar o papai. A atitude da mulher nos lembrar da nossa mãe. Então, existe uma relação direta entre isso e o outro. Por isso, diz que é, para ser feliz é importante. estar con agradecimiento hacia papá y mamá. Eso va a ser con un marido, a esposa, las cosas acontecen. ¿no? Porque a causa, lógicamente, es la origen de nuestra vida, papá y mamá. ¿Cómo fue nuestro pensamiento desde que estábamos en la barriga de la mamá? ¿Desde aquel momento? ¿Cuál fue el nuestro pensamiento? ¿Y nosotros crecimos, crianza, fuimos indo indo Como foi a relação com o papai e a mamãe, isso está se projetando na atualidade. Para tá. hum? a pessoa que tem constante desarmonia em casa, tem algum livro que a pessoa pode ler, que esse livro pode ajudá-la? Sim, é... tem vários livros, a Seiichi fala muito, exemplo, há é um livros sobre a razão de ser da mulher, hum? é um livro para a mulher se conhecer quem é ela mesma e logicamente que tem uma coisa certa a maior conhecimento menos ignorância hum? e isso faz com que a pessoa encontre solução e saiba por onde ir hum? para os homens tem muitos livros que falam sobre convite à prosperidade E fala muito bem também do homem hum? qual é a nossa postura dentro do lar dentro do trabalho então recomendamos esses dois livros a razão de ser da mulher e convite a prosperidade para os homens. Maravilha. Mas um dos grandes presentes que a pessoa pode se dar é participar de um seminário, né, professor, na academia assim, se tiver. Seminário, maior presente que você pode dar para você mesmo. Experimente. Vai perguntar quando e onde tem um evento seminário treinamento espiritual. Eu lembro professor a mudança no meu país, Peru. Quando se decidiu vir um grupo de pessoas viajar de avião para vir ao Brasil e, e ver o um maravilhoso que seminário. Quando todos voltaram para o meu país, foi diferente movimento. Foi, né? Uma coisa foi antes e depois. Que bom. Muito obrigado. Obrigado pela orientação. Muito obrigado a todos vocês que assistem o programa da Cite ON. Obrigado a você que fez a pergunta. Um forte abraço a todos, todos, todos desse Brasil maravilhoso. Muito obrigado. Uma palavra solta se perde, mas um pensamento direcionado para Deus corrige com certeza o destino. Por isso, vamos agora ao nosso momento de oração. Muito obrigado pela sua companhia. Oração para eliminar a tensão mental. Deus é meu Pai e está presente em todas as partes do universo. Aonde quer que eu vá, onde quer que eu esteja, Deus está comigo e me protege. Deus é vida infinita que flui constantemente para dentro de mim e faz com que eu tenha saúde. Estou sempre envolvido pelo amor de Deus e por isso minha mente está sempre em paz, plena de confiança. Muito obrigado.